Salve rapaziada, beleza? Mais um videozão. E hoje rapaziada, o vídeo vai ser especialmente aí mais para mostrar os escapamentos da moto de novo, o ronco que ela proporciona aí. Eu vi que teve gente aí pedindo aí fazer mais vídeos aí dos escapamentos. E eu vou aproveitar para dar um chego ali em Aparecida, precisando comprar um negócio ali, e aproveitar para fazer o vídeo. Então rapaziada, no vídeo aí que tinha feito o escapamento, o ronco dela já não estava tão igual tá agora, porque como a fibra de vidro estava nova, ela não tinha queimado ainda. Como agora queimou, o ronco dela tá bem mais forte. Estão vendo? Então bora pegar uma estrada para limitar as marchas dela aí. Agora são mais ou menos 9h10 da manhã, dia 26, domingo. E o tempinho como é que tá? Mudou do nada. Ontem não, antes de hoje tava um solzão. Agora aí mudou pra esse tempo aí, ó. Espero que nós não pega a chuva no caminho aí, né? Isso aí rapaziada, chegamos. Aqui é o estacionamento da Basílica. Por sinal, já um olho da cara. Ficar esperto aqui nos radar, hein? Aqui é cheio de radarzinho acho que de 30 por hora.
não chego nesse mirante das pedras. Nunca fui nesse lugar, vamos ver se a gente acha. Ixi, lotado aqui. Cheirão de frango assado. Ah, pelo amor de Deus, né, cara? Vamos seguir as placas pra ver. Mirante das Pedras. Nossa, tá dando retorno agora. Nossa, é preciso virar ali. Aproveitar a curvinha. Lá vamos nós voltar de novo. Agora eu vou lá direto pro lugar lá, tomar nos olhos. Andei de bobeira até lá na adulta.